rapaziada, beleza? Wolver aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui com o nosso minigame querido de Pokémon GO. E eu chamei uma pessoa que tá jogando já Pokémon GO, que eu tô me cortando já de ver esses vídeos do caso de Pokémon GO. Eu não posso jogar, eu não gosto de você, caso. Ai! Não, não tem oi, mano. Não, você tá jogando... Tá gravando Pokémon GO pra caralho! Não, tu tá jogando Pokémon GO e eu não, mano. Mano, tu sabias que eu tenho um Jolteon muito OP no Pokémon GO? Sério? É o seu mais forte? É o meu mais forte. Ah, mano, eu vou chorar. Ah, mano, galera, você tem uma noção? Eu tava falando pro Caso, que hora você vai soltar seu Pokémon GO de hoje? Porque eu tô me contendo com os vídeos dele, mano. Porque eu tô... 9:30! 9:30! Então, 9:30, vamos lá ver, porque, meu, até eu tô vendo, sabia, cara? Tô vendo todos esses negócios. É, mano, todo mundo tá dizendo, o Poké também tá vendo, o Sr. Pedro também tá vendo, então, o pessoal tá todo curtindo o Pokémon GO, mano. Eu não posso jogar, mano, eu tô muito triste, mano, muito triste. Mas, bom, galerinha, esse minigame é basicamente igual o Pokémon GO, o caso, mas que ninguém sabe que você não pode batalhar com o Pokémon pra pegar ele no Pokémon GO mesmo, né? Então, caso, a gente vai ter uma Master Ball, 64 Ultra Balls e a comidinha pra gente pegar os Pokémons, 5 minutinhos e... quem vence o melhor, tá? Ok, tá bom. Vou pegar então o mobile, peraí. E eu chamei o Pedro na última casa. Ele não sabe nada de Pokémon, ele ganhou de mim, sabia? Ah, sério? Sério, mano. Nossa, mano. Nossa, esse é triste, mano. Olha em você, casa. Vou pegar você ali já. Não, eu também vou te pegar, tu tá do lado. Então vai. 3, 2, 1 e valendo. E galera, vai, só vai. Ah, galera, sabia que o caso me esqueceu esses meses que ele ficou longe de mim? Eu te esqueci? Vai pro caraça? Ele me esqueceu, ele me abandonou. Quem tá sumido também é o Luiz, né, casa? O Luiz tá sumidaço também. O Luiz tá sumidão também, meu Deus do céu. Tá, deixa eu ver que leva que você é. Ai! Crashei. Você crashou? Aham, fica pra um Pokémon e crashei. Oh, fogo. Eu vou desesperar. Vai, o caso já voltou. Vai, vamos, caso. Vamos, vai. Bora. Entra. Deixa eu ver se eu consigo capturar Pokémons, né? Porque aqui tá tudo travado, tá tudo parado. Já capturou um Arbok, caso lá? O que é o onde? No Pokémon GO? É. Tenho um Iken só. Arbok ainda não tem. Eu vi que tinha uma Pony, tomou um level alto lá, né? É, sim, tenho. É o meu segundo... Não, melhor, mentira. Terceiro melhor Pokémon. Ah, galera, eu não falei pra vocês. Tá entrando no mapa de uma faculdade, de uma escola hoje, tá bom? Tá bom. Vamos ver isso daqui. Nossa, só level baixo, caso. Mas eu não consigo capturar Pokémons, mano. Por quê? Tô bem triste. Por quê? Tá dando umas travadas isto. Isso daí pra mim é choro, caso. Fogo. Isso não vale. Não, tô capturando aqui um Electabuzz já. Tá, a gente tem... Ah, mas não caiu no cérebro. Ah, pô, caraças, meu. Tô bem triste, mano. Não vou capturar Pokémons assim. Ah, isso daqui eu vou pegar. Se for level alto, vou pegar. Prendo pra você. 38, a Staraptor, mano. Ah, mano, podia ter os outros Pokémon no Pokémon GO, né? Só os 151, né? Ah, mano, mas eu acho que assim tá muito mais fixe, meu. Porque são os Pokémons antigos, estás a ver? É, os primeiros Pokémons e tal. Se calhar até a segunda geração seria fixe, mas a partir daí já começa meio que a ser, tipo, é exagero de Pokémon, sei lá, mano. E eu gosto da terceira, mano. Até a terceira. Eu também gosto, também gosto, mas... Mas depois isso meio que cagou em tudo. É, depois já começou a ver televisões que eram Pokémons. Você chegou a ver, cara, um Vaporeon que spawnou lá pra fora? Eu vi esse vídeo. Nossa senhora. Galera, pra quem não viu, spawnou um Vaporeon, do nada, tipo, um Vaporeon. Tipo, não foi nem a Eve, foi um Vaporeon. Mano, tanto de gente com o carro atrás do Vaporeon, meu Deus. Imagina quem pegou ele. Mano, não, mas lá está, tipo, todos eles puderam pegar ele, tá vendo? Por que todos? Porque ele está no mapa. Tipo, todas as pessoas que passam, sério? Podem pegar. Por isso é que havia tanta gente, estás a ver? Sério? Exato. Provavelmente alguém capturou e começou a correr a voz de que havia ali um Vaporeon. E começou a ser exagerado e pronto. Eu achei que podia todo mundo, podia... Tipo, era só um, tá ligado? Não. Por exemplo, se eu tô contigo a passear e encontramos, por exemplo, o Vaporeon, os dois podemos ter o Vaporeon. Sério? Uhum. Essa é a parte divertida. Claro que, lá está, pode acontecer de que, por exemplo, o teu Vaporeon vir mais forte que o meu. Isso sim é aleatório. Ou então vir a mesma força, esse tipo de coisas. Nossa, que da hora. E não quer dizer que, por exemplo, tipo, se spawnar um lendário, todo mundo pode pegar o lendário. Aham, exato. Nossa, que louco. Lá está, os lendários vai ser tipo por tempo especial, estás a ver? Vão ser
edições especiais, os lendários, que, por exemplo, vão dizer, ah, na capital de tal país, ou não é bem na capital de tal país, na capital de todos os países vai estar, por exemplo, agora o Mewtwo durante 24 horas. Vão lá e capturem. Ah, se tiver em Brasília eu vou viajar pra lá, hein? Eu também. Eu viajo pra capital de Portugal, mano. Qual que é de Portugal? Lisboa ou Porto? Lisboa. Ah, é perto disso. Você não vai pra lá? Aham. Nossa, pra você vai ser fácil, então. Oi, caso. Mano, eu tô tentando capturar aqui uma árvore, que eu vou tirar a minha Master Ball, mano, na árvore. Sério. Quase roubei a sua Master Ball, eu juro. Mano! Entra. Valeu, Casio! Mano, eu só capturei um rato até agora, mano. Mentira. Verdade. Eu tô muito mal, mano. Sério. Aí, ó, você não quer brincar de Pokémon GO? Aqui eu sou melhor. Tô bem triste, mano. Mas tu tás melhor porque eu tô lagado! Não, isso daí é choro, isso daí é choro. É, deve ser choro, sim. Isso daí é tudo choro pra mim. Mano, você não vê, tipo assim, depois de jogar o Pokémon GO, você não vê diferente o Pixelmon? Ah, mano, não vejo porque são modos de jogo diferentes, estás a ver, do Pokémon. Mas, sinceramente, eu tô a gostar muito do modo de jogo do Pokémon GO. Porque eu tava vendo, cara, tipo assim, os ovos lá que tem que chocar, não conta com o carro? Você não pode, não conta ficar andando com o carro? Não conta, não. Tens que andar a pé. Ah, mano, eu vou emagrecer um monte. E além disso, os pokémons também não aparecem tão fácil. Sério? É. Como eles fizeram isso, eu não sei, mano. Eu também não sei. Mas pronto. Não, acaso eu vou pegar meu último pokémon, que eu acho, se entrar, vai. Já! Ah, vai te lixar, meu. Não entrou. Eu não tenho pokémons direito, mano. Eu tô bem triste. É um pokémon que você pegou no episódio de ontem, eu acho. Sério? A evolução, na verdade, de um. Ah, é o Electrode? Aham. Uhum. É, só podia. Eu também capturei um. E sabia que em Londrina tem, tipo, floresta abandonada, um monte de negócio assim pra entrar? Sério, mano? Uhum. Louco, mano. Tem usina abandonada, tem hospital. Mano, você foi louco de entrar naquele hospital, eu juro, mano. Eu quase que entrei no hospital, mano. Eu só não meteu entrei a bica naquela porta. Deu pra entrar, mano. Só não entrei porque não deu. Meti a bica naquela porta lá. Ah, mas não era a porta que tinha, mano. Era o que aquilo lá? Ficaram com... Como é que se chama? Com tijolo. Todas as janelas e todas as portas, mano. Tá tudo trancado. Mas tem algum, tipo, hospital lá, alguma coisa? Tipo... É um hospital psiquiátrico, mano. E é assombrado alguma coisa? É assombrado, mano. Aconteceu um monte de coisas lá. Eu tenho medo desse negócio. Eu fui lá, que se lixa. Mano, imagina o seu pai. O que ele pensou na hora? O meu pai não queria ir, mano. O meu pai tava assustado. Eu assim, quê? Agora estamos aqui, agora eu vou. Não quer saber? Foi muito engraçado, mano. E já fui lá no cemitério, de noite. Nossa, é louco. Cara, você tem mais um minuto, queria falar pra você. Mano! Um minuto, captura todas as árvores, ok, vai. Tô bem triste, mano. Ah, entraram em luta, tu estás brincadeira. Mano, matem-se logo, vai, matem-se logo, por favor. Mata a árvore, vai. Mata a... Isso, boa, boa a árvore. Se eu não pegar, eu vou pegar, só pra te zoar. Mano! Vai te lixar. Eu vou pegar essa... Vai te lixar. Ele isolou tudo as Pokémon. Vai te lixar. Ah, mano. Por favor, captura. Captura, vai. Captura. Vai! Ai, cara. Pokémon pelo menos. Só mais um pelo menos. Não vai dar. Não vai dar. Tu brinca. Estás a brincar com a minha cara. Estás a brincar com a minha cara. Quer ver como captura, cara? Ele quer. Estou no meio da luta contra ele. Ah, estou na luta. Aham. Uhum. Ai, mano. É, capturei! Viva! E agora? Pronto. Tem quantos? Agora, 6? Eu gostaria de capturar mais um, né? Porque eu tô com o Charmander. Aqui, ó. Captura aqui, ó. Um Star. Mano, pra isso fico com o Charmander, né? Você não... Qual você começou a casa lá no Pokémon GO? Comecei com o Charmander. Ah, todo mundo. Eu acho que eu vou pegar o Pikachu, mano. O Pikachu? É fixe, tá? Aham. É só pra escolher, né? Charmander, mas hoje em dia na minha lista eu já tenho mais... Como é que se chama? Mais... Esqueci agora. Do Bulbasaur. Tenho Bulbasaur. Graças. Tô eu com... Que acho que tô com 5 Bulbasaur. Uma coisa assim. Charmander só tá com o primeiro mesmo. Charmander só tenho 2. Tenho 2. Nossa, velho. É muito complicado então, velho. Evoluir. Eu já encontrei e fugiu. Não consegui capturar. Nossa, imagina... Dá pra mim batalhar contra você, por exemplo, caso no Pokémon GO? Não, isso não dá. Só dá pra batalhar contra ginásios, infelizmente. Mas provavelmente futuramente vão atualizar e vão... Vai ter, estás a ver? É, eles vão colocar de primeira isso mesmo. Eu acredito que... Quer dizer, até porque eles têm que deixar muita coisa de fora pra poder melhorar, estás a ver?
futuramente, tipo, para, é, para então, poder ter atualizações e não sei o quê. Se eles fizerem tudo de uma vez, não vai ter o que atualizar. Tá, eu já peguei os meus aqui, vou pegar um PC para deixar o meu Magic. Porque... Este Gloom, né, para ver se eu consigo capturá-lo. Anda, Gloom do caraças! Gloom, Gloom. Gloom, Gloom. Você tem quantos ginásios, Casus, lá agora? Mano, agora não tô com nenhum. Já eu me... acho que na frente de casa vai ser um ginásio, Casus, sabia? Já me derrotaram um monte de ginásios, mano. O máximo que cheguei a ter foram 5 ginásios ao mesmo tempo. Oh, tem uma coisa, um Crobat ali. Mano, não consigo capturar a porcaria do Gloom, mano. Estás de brincadeira. Crobat aqui, captura ele. Mano, tu estás de brincadeira, Gloom. Aqui, ó, um Golbat, não é nem um Crobat. Onde é que tá o Gloom? Peraí. Eu capturei? Capturou? Onde é que foi o... Não sei. Sumiu! Tem uma Ekans, tem um Electabuzz, tem um coisa ali. Capturar aqui o a arma. Tiamak! Eu acho o Crobat tão legal, mano, a evolução do Golbat. É, sim. E o Onix, mano? Onde será que tem o Onix, caso? Mano, eu não faço ideia, mano, mas eu consegui finalmente encontrar um Geodude, mano. Fiquei muito feliz. Sério. Geodude. Geodude. Mano, mas é muito complicado, não. Você vê, tipo, foi mó difícil achar um Geodude. Imagina pra transformar ele em golem. Mano, é muito difícil, mano. É muito difícil. Os pokémons que tu mais encontras são tipo Rattata, Pidgey, pronto. Já tu vês. Caterpie, Pidgey, Weedle, Rattata. Talvez, pelo menos aqui na minha zona, encontra-se também bastantes... como é que se chama? Oddish, esse tipo de pokémons assim, tá já vendo? Eu acho que em casa vai ter muito pokémon aquático, sabia? Aqui na frente. A série? Eu moro na frente de um lago, tá ligado? Nossa, mano. Pronto, eu tô pronto aqui já. Vai, vamos. Deixa... Tá preparado? Chefe, pra pôr Poké Heal. Pronto, tô preparado, vai. Vai, 3... Tô com equipa bosta, mas ok, eu vai. Eu também tô. 3, 2, 1 e vai. Vai, Arbok. Eu conto com você. Vai, Drauzi! Nossa senhora, uma arma 47, ainda por cima foi a que me roubaste. Será que foi? Char. Au! Pior que eu nem sei os ataques da Arbok, mano. Não, a única, não, a única pessoa que teve uma Arbok na série foi a Miss, mano. É, sim. Eu lembro que eu zoava ela. Oh, mano. Mano, essa Arbok vai acabar com seu time inteiro, será, Cass? Será que a Arbok vai arrebentar o time inteiro, Cass? Meu Deus do céu, mano. Ah, o que aconteceu? Acho que bugou a partida da Pokéhill. What the fuck, mano? Eu vou tirar os 3 pokémons que perderam já. Por quê? Porque já foram eliminados. Ah, não. Da Pokéhill vai de novo. É? Todos outra vez? Pera aí. Outra vez. Calma. Pokéhill. Mano, essa árvore tá muito apelona, mano. Filha da mãe, mano. Vai. Drauzi. Mano, tu tens o Staraptor, mano! Vai te lixar, meu! Ah, tô muito lixado, mano. Tu capturaste muito... Nossa, Ariel Ace, é muito bom. Tu capturaste muito bons Pokémon, mano. Pronto, lá. Vem aqui, Electrode. Eu gosto desse Electrode até, mano. Nossa! Boa, Electrode! Electrode! Ah, mano. Electrode! Eu não sei o ataque do Electrode, mano. Ah, mano, não era necessário isso. Vamos ver. É mó engraçado ele se atacando os dois. Ah, mano, eu tô bem triste. Por quê? Porque eu vou morrer. Vai nada. Eu queria que ele tivesse aquele ataque de se matar, mano. Tens muita mais vida do que eu, mano. Mano, por que o Electrode tem ataque psíquico? Não sei. Olha, fica feliz por teres psíquico. Eu não sabia que isso daí era possível. Ah, mano, tu estás de brincadeira que eu vou morrer. O meu Electrode foi o meu Pokémon que eu capturei com a minha Master Ball, mano. Eu morri? Ah não, você morreu. Você capturou o Electrode com uma Master Ball. Aham. Uh-huh. Era a única coisa que eu podia ter capturado com uma Master Ball. O resto são todos uma bosta. Acho que você tá triste, olha pro caso agora. É, mano. Vamos pensar pelo lado positivo, pelo menos eu posso jogar Pokémon GO. Ah, mano! Não. Ah não, isso daí foi apelar. Mano, como assim, mano? Isso daí foi apelar, Cássio, na moral. Isso daí foi apelação, mano. Ah, é, matei a porcaria do Electro. Mano, o teu Electro até de nível subiu, mano, no meio da partida. Deixa eu brincar, mano. Thunder Punch, vai. Au. Ai. Não, perdi. Ah, mano. Tem Electabuzz também, não tem, não, Pokémon GO? Não vai, Pokémon. Tem Electabuzz. Nossa, velho. Mano, quando lançar isso... Só que nessa altura ainda não tinha evoluções.
Nenhum. Verdade, né? Mas bom, galerinha, esse daí foi o vídeo de hoje aí. Ganhamos no caso, né, caso? Ó, pelo menos eu ganhei aqui, tá? Pelo menos eu ganhei aqui. É, mas pelo menos eu agora vou sair de casa e vou jogar Pokémon GO. Mas eu ganhei aqui, eu vou ficar aqui sozinho no servidor pegando Pokémon. Idiota. Mas bom, galerinha, espero que vocês tenham gostado. Já sabem, deixa aquele like fora aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e pro canal. E é isso aí. Tchau, caso. Vai caçar Pokémon. Tchau. Vou caçar Pokémon. Tchau.